entendi nada de que eu tô pancada. Eu tiro um zero. Chiquinha! Olha, Kiko, por que não põe um traje de banho pra gente nadar um pouco, hein? Isso que eu tô usando é meu traje de banho. Isso? Sim. Você não vai com a minha cara? Me desculpa, Kiko, mas esse é o traje mais ridículo que já vi em toda a minha vida. Também você não viu esse que vem vindo aí? Do que estão rindo? Bom, Chaves, nós estamos rindo dos trajes de banho ridículos. Sabe, Kiko, você tinha razão. O seu não é o mais ridículo, hein? Claro. O mais ridículo é aquele. É mesmo? Parece